Por que tirou a música? Acho que sabe por quê. Eu não sei, não. Começa com a letra L. Aquilo com L. Lésbicas? Local, Max, nos perdemos. Tamo indo no fluxo geográfico. Tá, então, perdidos. Isso é discutível. É, a gente tá lascado. Pare por um momento pra pensar sobre isso. Já que sua decisão guiará você por todas as reviravoltas que podem surgir durante a sua estadia em Hackett's Quarry. Isso que você está vendo são eventos de ação rápida, ou EARs, que ajudarão você a agir no momento certo. Cuidado de pisa. Hackett's Quarry pode ser um lugar perigoso se você não prestar atenção em tudo ao seu redor. Desvie seus olhos e um desastre pode acontecer. Você escolhe o caminho que vai trilhar, mas não quer dizer que a jornada deixará de ter obstáculos. Então tá, né, pessoal? Cuidado! Isso aí, amor, mandou bem. Aí, salvei. Obrigada. Tenho certeza que as estradas estão piorando. Acho que faz parte da experiência de acampamento rústico. Ah, então é pra lá que a gente vai? Eu esqueci, já faz alguns quilômetros. Uns 300 quilômetros. É. Sabe de uma coisa, Max? Tá tudo bem, você não vai ser menos homem por isso. Olha, se o Colombo não tivesse se perdido e vindo parar nessas bandas, os Estados Unidos nem iam existir. Tchau, tchau, cachorro quente. Falou, torta de maçã. Mas o Colombo nunca parou na América do Norte. Tá zoando, né? Nem sabia que não tava na Ásia. É sério? Ele era só outro cara que não queria admitir que se perdeu. Olha, só outro cara que ficou com o nome marcado pra sempre. Pega essa e aceita que dói menos. Ai, meu Deus, só chega logo no acampamento, por favor, antes que eu morra com tanto absurdo. Tô no caminho, tô no caminho. Tá, né? Oi, pessoal. Estou aqui de volta com mais um teste para vocês. No PC do meu irmão aqui, contém a RTX 2070 Super de 8 GB de memória de vídeo, em conjunto com o processador i7-1700F, que não tem gráfico integrado, né? E 56 GB de memória RAM, pessoal. Hoje trazendo aí para vocês esse game que tá famoso aí. O The Quarry. Nome bem difícil de falar aqui, hein? Vamos ver como é que esse game se sai aqui no meu preset, né? É, como vocês estão vendo, a memória de vídeo já está estourando aqui, pessoal. Então eu tive que colocar umas configurações gráficas mais tranquilas, vamos assim dizer. Coloquei modo tela cheia, resolução 3840x2160, que é o 4K. O V5 está desligado para a gente não ter limite de FPS. E esse limite de 34 também está desligado para a gente ver o máximo que a placa aguenta aí. A pré-definição de qualidade eu coloquei aqui no alto, que vem com o anti-aliasing no alto, a oclusão do ambiente ligada, no SSAO, né? A qualidade das texturas está no alto, qualidade das sombras no alto, profundidade de campo normal, qualidade dos efeitos no alto e qualidade da vegetação no alto, pessoal. É, eu tentei colocar aqui no ultra, mas estoura a memória de vídeo, aí cai para 20 fps, então... Infelizmente não dá, pessoal. Vamos ver como é que vai sair aí, né, durante o gameplay. Deixa eu ver aqui no áudio se tem como desligar as músicas. Música alternativa, isso aí. Tem que pôr música alternativa, porque aquela do começo lá que o carro tá andando, eu não sei se o YouTube vai deixar, não. Se não deixar, eu coloco outra na edição pra vocês, ou se ficar em silêncio é porque não deixou, pessoal. Vamos continuar aqui. Pra vocês acompanharem aí como tá. Já tá usando aqui 12 GB de memória RAM, pessoal. E memória de vídeo 7,5 GB. Pegar o folheto, pegar o mapa. Pegar o mapa. Ah, voa lá. O que é isso? É, tá. É sério, amor. O que aconteceu com o mapa normal? Esse é o mapa normal. O que tá no celular? Sem sinal. É claro. Beleza, vamos ver. A gente tá bem... Acho que o acampamento não fica no mapa. Viu alguma placa dele? Ei, olha. Responde, pra meu filho. Que desgrama é essa ali, gente?
Nossa senhora, o diabo lá dentro. Nossa, pô. Errei o botão. Já perdi um pneu aqui já. Esse carro não vai sair daí, não. Você tá legal? É, tô sim. Eu ainda tô inteira. Ai, caramba, o que era aquilo? Um urso? O quê? Não, Max, não era um urso. O que era? Acho que era uma pessoa. A véia do cão. É sério? A gente atropelou alguém? Eu não sei. A gente passou bem perto, tipo, muito perto mesmo, mas eu... Eu não sei. Esse aqui é aquele estilo de jogo tipo anti-undal, pessoal. Essas escolhas aqui... O que foi? Ferro, sei. Por isso que os gráficos é perfect. O carro tá todo fodido. Deve ser bom jogar no meu monitor ultra-wide. Vou dar uma olhada no estrago antes de tentar ligar. Pode pegar as ferramentas no porta-malas? Tá, ok. Ok, tirando essas barras pretas aqui de baixo aqui. Que estranho essas barras pretas. Parece um filme mesmo. O monitor ultra-wide não deve ter barra nenhuma. Vamos logo então, dar um rolê por aí. Pode ir lá na frente. Que? Tutorial, interrupções. Que é isso aqui? Espiar, vamos ver o que, que tá pegando aqui atrás. É sempre bom olhar atrás. Ó. Ih, rejeitado na faculdade. Max. Se lascou. Eu vou ter que colocar a legenda pra vocês aqui, pessoal, porque tudo em inglês, hein? Valeu, amor. De nada. Quer ajuda aí? É, na real, vem cá, ilumina isso aqui pra mim. Pronto. Perfeito, valeu. Quanto antes a gente sair daqui, melhor. Só se imagine deitada bem na frente de uma fogueira, cantando várias músicas de acampamento. Acho que ninguém se deita bem na frente de fogueiras. Por quê? Ah, pra não acabar se queimando? Então, se imagine deitada na frente de um aquecedor grandão. Qualquer lugar é melhor do que aqui. Tem alguma coisa aqui, ó. Rodeando a gente aqui, né? Olha lá, a véia do cão lá. Cruz credo. É, se eu fosse você, eu não ia pra esse lado aí não, mulher. A véia tá rodeando aí. Onde você vai? Só tô olhando. Só... Espera um pouco aí, beleza? Tô quase acabando. Obediente e desafiante. Obediente. Meu Deus, Max, vai logo! O que foi? Eu acho que tem alguém ali na frente. É sério? É. Pode estar ferido, não sei. Acho que a gente não atropelou ninguém. Eu não sei, é que eu ouvi alguma coisa, tipo uma mulher. Atropelamos ela? Eu só quero dar uma olhada. Tudo bem. Certo. Só não se afasta muito, tá? Toma tá, cuidado. Tá. Ok. Tem um buraco gigante aí, hein? Inventa moda não, mulher. Ok. Boa sorte com o carro. Como é que mulher besta vai te separar? Oh, meu Deus do céu, viu? Minha filha, isso não é uma boa ideia não, viu? Nós vamos se lascar. Esse jogo é pesado pra desgrama, viu, gente? Ó. A 2070 Super no máximo possível dela. O processador tá tranquilo, né? Porque é um processador bem forte, mas bem quente ali. Opa, tem alguma coisa aqui pendurada aqui. É isso aqui. Ô, louco. Quero ver. Que porra é essa? Quem será?
Todos nós reconhecemos um louco quando vemos, não é mesmo? Inocência e liberdade, ou imprudência e ousadia. Espontaneidade, agir sem pensar, mas com consequências de acordo. Pense, pense e não se queime. Eu, hein? O que isso quis dizer, meu Deus? Memória RAM também tá tranquilo por enquanto aqui. Ih, que véia é essa aí? Será que é a véia que nós atropelou? Um cartaz de show itinerante ao circo. Parece que está aqui esquecido na floresta faz um tempo. Essas marcas nas bordas são queimaduras. Ih, o circo de churrasquinho. Todo mundo virou churrasquinho no circo. Você é muito corajosa, viu, minha filha? Eu não disponho dessa coragem aí sua, não. Parece que eu ia ficar andando aqui. Deixa que essa véia do cão se vira pra lá. Ih, agora nós vamos pro lado de cá. Aí, não tem saída, não. Ai, que mala é essa? Ih, tem gente doida aí. Como é que chama? Maleta de escapologia. Uma maleta cheia de equipamentos estranhos. É uma daquelas de escapologia. Uma relíquia de um show itinerante que deve ter passado por aqui. Ah, deve ser daquelas pessoas que fingem que... Dos mágicos, né? Dos mágicos. Escapologia. Eu nem sabia dessa, não. Vambora daqui, mãe. O gráfico é muito bonito, pessoal. Eu tô com a 6700 do meu irmão, pessoal, lá no meu PC. Eu vou fazer o teste desse game aqui. Sai, fala lá, demônio. Fazer o teste desse game aqui na 6700 lá. Com tudo no máximo, né, na... Em 2K, vamos ver como é que vai ficar. Porque aqui em 4K, essa aqui não tá aguentando, não. Vamos ver o quanto a 6700 é superior a essa 2070 Super, né? E quando tiver na casa do meu irmão, vou fazer em 4K também. Com o processador do meu irmão, que é mais forte que o meu, né? Que é o 3500X. Eu, hein? Que diabo é isso? Sai pra lá, mulher! Sai pra lá, bruxa véia! A bruxa tá rodeando nós aqui, mãe. Se eu fosse seu, eu corria. Ela não escuta nada, né? Nossa senhora. Fica entrando no meio da floresta também, parecendo doida, varrida. Ih. Tá escutando as vozes da véia já, né? Desgrama, não vi nada ali, não, hein? Cadê? Cadê você? Nossa senhora. O que ela falou? Eu não entendi. A mãe fica gritando aí. Igual uma doida varrida. Quase que deu uma testada ali, né? Esse lugar aqui é perigoso, minha filha. Vambora, vambora, meu filho. Tinha alguma coisa lá, tipo, vários barulhos por todo amor, lado. Amor, amor, respira, tudo bem, é a floresta. Tem muita coisa por aí, tem os animais, é fácil se assustar. Não. A gente pode ir embora, sim, por sim, favor. Tá, vamos lá. Minha filha, entra no carro logo aí, que esse lugar é pra gente ficar, não. Tudo bem?
isso, vamos lá, ronronando feito um gatinho. Max, anda logo! Prontinho, vamos lá, vamos dar fora daqui. Meu Deus, é brincadeira! Max! Tá, espera aí. Vamos embora, Max! Laura, isso não tá ajudando. Você não pode só... A gente tem que ir embora logo! Tá bom, já chega! Merda, foi mal, amor. Desculpa. Tá tudo bem. Não vai sair dessa lameira desgramada aí, não. Estamos bem. Estamos seguros no carro, vai ficar tudo bem. Puta merda! Ai, porra! Deus! Meu Deus, meu coração quase explodiu. Abaixa o vidro. Oi, policial. Tudo bem com o senhor? Algum de vocês se machucou? Tá tudo bem. Foi só um susto. Uhum. Eu, hein? Policial estranho. Vocês dois vão me dizer o que aconteceu aqui? Quê? Tá. Honesta e evasiva. Honesta. Nós, alguma coisa pulou na frente do carro e pra não bater, desviamos e aí... paramos aqui. Alguma coisa pulou, é? Estava escuro. Foi mal, tava muito escuro e foi tudo tão rápido. E aí ele sumiu. Ele? Senhora, atropelaram alguém? Não, meu Deus, é claro que não. Quer dizer, eu acho que não. Eu não sei. Senhor? Deixa o carro ligado. Senhor? Esse cara não é o policial mais assustador do mundo? Sei lá, eu nunca vi um policial. Nunca mesmo? É, não sou criminosa. Tá igual eu, primeiro dia que eu fui parado pela polícia. Eu não sabia nem como pôr a mão na cabeça. Pelo amor de Deus. Os policiais devem rir da gente até hoje. Aí, conseguimos sair lá da lameira do cão. Vocês dois querem me contar o que que vocês estavam fazendo nesse fim de mundo a essa hora da noite? Cordial, estamos indo para um acampamento indiferente. Ué. Acampamento de verão Hackett's Quarry. Novos monitores. Tão adiantados. É, a gente sabe. Mas queríamos chegar antes para conhecer o lugar. Nós avisamos que estamos indo. E para ser sincero, senhor, um de nós superestimou os talentos de direção e acabamos nos perdendo. Policial estranho. Chegar em Hackett's Quarry. Essa noite não. Hotel Harbinger. Fica aqui perto, podem passar a noite por lá, ok? Que pescoço é esse? Tem sangue no pescoço? Acho que vamos seguir o nosso plano, senhor. O senhor Hackett sabe que estamos indo e nós já avisamos. Não, senhora. Vocês vão para o Hotel Harbinger. Estamos entendidos? Não. Com todo respeito, por que não podemos ir para Hackett's Quarry? Porque eu mandei vocês irem para o hotel. Tá, mas eu ainda não entendi qual é o problema. Senhora, por favor, saia do veículo. O quê? Por quê? Senhora, ela não fez nada. Senhora, se não se importar em sair do veículo, eu só quero mostrar pra vocês o caminho no mapa. Ok. Claro. Filho, fique no veículo. Tá tudo bem, deixa comigo. Ok. Eu devia ter colocado obediente. Esse cara vai dar problema pra nós aí. Ok. Então, nós... estamos por aqui. Que diabo de olho o é esse? O Harbinger fica aqui. Tá, ok. E onde fica o Hackett's Quarry?
Bom, eu sei que o pessoal do Hotel Harbinger pode mostrar o caminho assim que amanhecer. Esse policial tá com treta, viu? Se for policial mesmo, né? Eu, hein? Esse sangue no pescoço dele aí, isso não é normal, vão não. Vão pro hotel, Harbinger. Fiquem na estrada. Pera, mas e se tiver alguém na floresta? Vou dar uma olhada. Boa noite. Não obedece ele não. O policial é safado. Cara, por que esse cara tá parado ali? Aliviado, aquele cara era estranho. Aborrecido, valeu pela ajuda. E esse cara tava passando uma vibe super o estranha. O cara precisa tomar tipo uns 20 banhos. Nossa, nem me fala. O que era aquela coisa? Você aquilo viu aquilo? Era sangue? Prazer em conhecê-lo. Oh, meu Deus. Ah, cara. Tá bom. Vamos voltar pra estrada. Tá. Acho que já tivemos muitos encontros na mata pra uma noite. Obrigada. Concordo. Onde fica esse hotel? Tá bom, estamos aqui. Uhum. E o hotel fica aqui. Ok. Mas nós vamos pra cá. O que tem aí? Hackett's Quarry. Como você sabe? Sei lá, eu meio que enganei ele pra me mostrar. Espertinha. Certeza que não é melhor ir pro hotel? Não vamos seguir o conselho do cara? Amor, você quer mesmo ouvir o conselho de um policial assustador? Doido. Que disse no meio de uma floresta assustadora pra gente ir pra um hotel assustador? Não, é uma má ideia. Vamos logo pra estrada? Foi o que eu pensei. Senhora? Ai, meu Deus, se ele falasse senhora, mais uma vez eu ia enfiar aquele distintivo dentro do pinto dele. Sério, pareço uma senhora pra você? Faltam uns 20 anos pra eu virar uma senhora. Uhum. Que foi? Ah, 20 é... discutível. Olha aqui. Tipo, eu gosto de senhoras. Tá bom, agora chega. É o hotel do cão ali. Ah, não, é o camp. É acampamento. Só pode ser brincadeira, não tem ninguém. A gente dirigiu até esse caralho. Max, vamos dar uma olhada antes de termos certeza. Você falou mesmo com o Sr. Hackett ou só deixou uma mensagem? E qual a diferença? Isso é a diferença. Oi? Acho que ele não ouve mensagem. E como eu ia saber disso? Tipo, deve ter alguém aqui. É, ou é só um carro abandonado e tudo isso é uma perda de tempo. Por que abandonariam... Eu vou pro carro. Max, qual é? Max, deixa disso. Vou dar um rolê aqui então, né? Muito realista, pessoal. Esse jogo foi feito na Unity? Parece que foi pela carinha das pessoas. Clarei aqui, mulher, pra me ver um negócio aqui. Opa, tem alguma coisa aqui que você clareou aqui, ó. Um copinho. Que barulho é esse, gente? Tem um... Viu, hein? Que barulho estranho. Não, não é cá não, mulher. Vai lá. Olha o barulho do carro, esse barulho estranho. Parecendo um coração. Esses jogos aqui, pessoal, é sempre bom dar um rolezinho em volta pra ver o que, que tá pegando, se tem alguma arma pra você usar, alguma coisa pra você defender também, algum escudo. Eu joguei um jogo nesse estilo, com a 3050 ou com a 580, não lembro, foi com a 580. 2 horas cada vídeo. Tem alguém em casa? Acho que tem não, meu filho.
Merda. Vambora, minha filha. Não tem ninguém, não. Tem uma vanha aqui embaixo. Que portinha estranha ali. O Max tá lá nervoso lá no carro. Porque você fez cagada, mulher. Avisar pro povo de Rosa pela mensagem. Legal. O que não te mata, te fortalece. Pois é, né? Vamos dar uma olhada nesse carro velho aqui e ver o que, é que tem nele aqui. E não tem opção pra mexer nele, não? O suspense faz a cabeça da gente pensar mil coisas, né? Já tô pensando aqui que policial prendeu alguém aqui. Ó, aquele reflexo ali tá muito bom. Esse jogo aqui não tem ray trace, mas aquele reflexo ali tá muito bom. Diferente do retrovisor do carro, né? Que não tem um reflexo. Nossa senhora, que lugar que estranho. Jesus, que diabo é aquilo ali? Ei! Ei, você tá bem? O cara parecia tá pelado. Já volto, vou buscar ajuda. Max! Max, vem aqui! O que foi? Tem alguém no abrigo, acho que ficou preso. Pega as ferramentas pra arrombar a fechadura. Oi, voltei. Vamos tirar você daí. Ei. Ei. O que são? Você só disse ferramentas. Por que não trouxe... Ó, tem alguém lá. Ah, eu não tô vendo ninguém. O quê? Não, olha. Tô olhando, é sério. Ai, deixa eu ver. Tinha, com certeza, alguém lá. Ok, tá bom, então... Chave ou martelo? Martelo, né, minha filha? Martelando. Sério? Vai fazer um barulhão. Urgência indecisa. É mesmo a chave inglesa. E daí? Tem alguém preso? E daí? Tem alguém preso? Nossa, que barulhão! Quer ajuda? Sim! É, eu não entraria aí não, minha filha. Pode ser que o policial esteja escondendo isso aí também. Deixa eu colocar as letras aqui que eu falo junto com o filho da mãe. Fala na mesma hora que eu. Eles ficam esperando eu falar pra falar. Aí com as letras, pelo menos a gente lê. Legendas. Legendas ligadas e... Tamanho... Grande. Pra ninguém reclamar. Tem espaço ali embaixo mesmo pra ter legenda. Você tá bem? Nossa Você senhora. Existe? Tá grande demais, velho. Isso aí é pra... É legenda pra cego. Colocar a legenda normal mesmo. Meu Deus do céu, ué. Você tá bem? Você existe. Ela vai xingar ele.
Ei, toma cuidado. Eu vi o cara indo pra que cantinho ali, né? Ei, porra é essa aí, Ian? Eu, hein? O cara jogou alguma coisa ali. Não vou ir lá não, agora não. Pera, deixa eu ir aqui primeiro. Não tem nada não. Acho que a mãe jogou um trem aqui no chão aqui. Coleira. Prólogo. Abrigo de tempestade do chalé. Essa coleira ensanguentada parece ser grande demais para um cachorro. E quem chama um cachorro de Ian? É. É meio estranho mesmo. Acho que é de alguém que foi comido ou alguém que tá ali rastejando pro chão. Nossa senhora. Ai, meu Deus. Max. Credo. É gente essa aqui, será? Vou lá no Max primeiro pra ver o que... Pra falar com ele o que, que tá pegando. Amor, deve ter sido um gambá ou sei lá. Não, tinha... Tinha alguém aqui, eu juro. Ei. Tem sido uma noite e tanto, não tem? Vamos logo pra esse hotel, a gente volta assim que amanhecer. Podemos dar uma olhada em tudo. É, boa ideia, vambora daqui. Você deve estar exausta, eu também tô. Pode ser nossa imaginação. Nossa senhora. Max? Igual um cachorro, bicho. Deixar Max ajudar Max. O cara já desmaiou, que desgrama. Escolher vir pra cá. Bom, pessoal, eu vou encerrar o vídeo pra vocês aqui. Deu pra vocês verem como tá mais ou menos aqui o desempenho do game nesse... O desempenho da máquina nesse game, né? Vou encerrar o vídeo por aqui. Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like aí para ajudar o canal a crescer cada vez mais e ser divulgado pelo YouTube. Se não são inscritos ainda, se inscrevam. E se já são inscritos, continuem seguindo o canal, pois sempre vão surgir vídeos novos de tests, o unboxing, gameplays, tutoriais e tudo mais relacionado à tecnologia, pessoal. Também não esqueça de marcar o sininho, né? Pois sempre quando lançar um vídeo novo no canal, vocês vão receber a notificação pelo YouTube falando logicamente que lançamos um vídeo novo no canal, né? Se quiserem dar aquela força pro canal compartilhando os vídeos, o façam. Desde já agradeço a moral que vocês têm me dado, muito obrigado de verdade. Bom, é isso, pessoal. Até mais. Tchau.